Premier League Show chegando, o último de uma longa temporada cheia de imprevistos e surpresas. E se tem uma coisa muito legal que a gente vai levar dessa temporada, são as manifestações contra o racismo. Nunca na Premier League protestos tão incisivos haviam sido realizados, haviam sido permitidos pela Liga. E claro, outra coisa muito legal que vai ficar marcada para sempre é o histórico título do Liverpool. It's the most exceptional year of our life, 100%. In a way that we didn't want to, of course, because of COVID. But on the other side, before that, the boys won the league pretty much already in March, which is it's so exceptional that you barely can believe it. Bom, na edição passada a gente falou dos times de Londres, agora a gente vai pro norte da Inglaterra, vamos recuperar entrevistas feitas durante a temporada, começando, é claro, pelo Liverpool, campeão com 7 rodadas de antecedência, recorde na história da competição, primeira Premier League dos Reds, acabando com um jejum de 30 anos sem títulos do campeonato inglês. 99 pontos conquistados, apenas um atrás do recorde do Manchester City. Maior número de vitórias, igualando a marca do mesmo City de Pep Guardiola. E claro, Jürgen Klopp é o maior responsável pelo renascimento do gigante Liverpool. Só não fale isso pra ele. They pay me a lot of money for doing the job I do, and I have to do my best every day. But together with my coaches, together with my staff, if I would be alone, I'd have no chance. But I'm not alone, thank God. And I have sensational staff around me and a sensational group of players. So, and the club gives you this kind of special power, which you don't get everywhere, to be honest. Quando Klopp fala de poder especial, ele quer dizer que tem liberdade total do clube para escalar e para escolher jogadores. Foi assim que ele trouxe Alisson, goleiro que mudou a história desse time do Liverpool. Yeah, that was beautiful. And Alisson is next level goalkeeper in my opinion, because as a striker, you always want that connection with your midfielders, or you know, in a rare case, you have that connection with the defender who can give you those final balls. But in his case, he's giving the final ball. You know, it's like unreal. He spots it and then he sees it and then he does it. So much quality in there. On the ball, he's comfy. He's a great keeper. Yeah, you can just feel there with the back four, with the keeper Alisson, with the midfield. Everyone is in his prime time of his career, and everyone is trusting each other. Tá aí o Van Persie falando daquele lançamento do Alisson para o Mo Salah na vitória por 2-0 sobre o Manchester United no estádio de Anfield. Para mim, o momento mais especial da temporada, porque eu estava lá na COP, a lendária arquibancada do Anfield, acompanhando esse jogo que é sempre especial, Liverpool contra Manchester United. É isso, a gente treina, não é algo que a gente para tanto no treino, que a gente gasta tanto tempo treinando, mas é algo que eu treino muito. Reposição de bola, sempre ainda durante toda a minha carreira. E é algo que ele conhece, ele sabe dessa minha qualidade, é algo que eu falo pra ele também. E isso aqui é treino também? Você tem que treinar pra ter fôlego, né? Pra correr dessa maneira. Indo mais para o norte da Inglaterra. O Newcastle, de torcida gigante e apaixonada, e um dos estádios mais bonitos da Premier League, conquistou o que sonhava no início da competição, permanecer na primeira divisão. Mesmo muito questionado no início do trabalho, o técnico Steve Bruce trouxe resultados. E de lá veio a entrevista mais emocionante dessa temporada, Joe Wellington, a contratação mais cara da história do clube. Sempre sonhei ser um jogador, me emociona, lembrar de tudo que eu passei. Nunca fui rico, mas meu pai nunca deixou faltar comida em casa. Venho do interior, passei muitas dificuldades, mas sempre acreditei no meu sonho, sempre, nunca desisti. Sempre meu sonho sempre foi esse, ser jogador. Sempre falei para meus colegas que um dia ia me ver na televisão e poder chegar aqui, ser a contratação mais cara do clube. E para o melhor campeonato do mundo, então
passa um filme na sua cabeça. E tá incrível. Só futebol que pode criar essas coisas. Eu me sinto muito feliz, sinto um cara abençoado por tudo que Deus faz na minha vida. Então é uma felicidade muito grande. Quando você fala em dificuldade, que tipo de dificuldade você passou? Meu pai nunca deixou passar comida em casa, faltar comida em casa, sempre tive comida, mas às vezes você querer comprar uma coisa e não poder comprar naquela hora, de querer ter algumas coisas e seu pai não poder, seu pai trabalhar fora, chegar final de semana em casa. Então, e você hoje poder dar tudo, ter um filho, sei. Então poder dar tudo a ele é maravilhoso. Então, mas o mais importante, meu pai nunca deixou faltar, que foi a comida, sempre me deu educação. E agradeço muito a meus pais por ser a pessoa que eu sou hoje, o homem que eu me tornei. Tá aí, o Joelinton se emocionando, entrevista especial realmente, mas ele teve uma primeira temporada difícil no Newcastle. 44 jogos disputados, 3.118 minutos em campo e apenas 4 gols. Ou seja, ele demorou 780 minutos para marcar cada gol, tem também 4 assistências. Não foi o que a torcida do Newcastle esperava. E tem outro atacante brasileiro que foi criticado em alguns momentos da temporada, mas que tem sido peça fundamental no sonho do Manchester City conquistar a Champions League pela primeira vez. Estamos falando, é claro, de Gabriel Jesus, o homem que tem que lutar por posição com o maior artilheiro da história do clube, por isso, às vezes, acaba ficando no banco. É óbvio que não é fácil, né? É difícil e óbvio que eu não fico nada contente quando isso acontece, porém eu respeito. Acho que você não ficar contente quando você joga, acho que você é o seu direito e quem quer jogar, quem quer mostrar, quer evoluir, quer conquistar, acho que tem que ficar não tem que ficar contente quando não joga, porém tem que respeitar, e é isso que eu faço. Por mais que eu não fique contente, eu respeito primeiro a decisão do treinador e depois também o meu companheiro de ataque e meu time, né, e me respeito também. Na tela, os números de Agüero e Gabriel Jesus. O atacante argentino, machucado há um bom tempo, disputou 32 partidas contra 52 do atacante brasileiro. São 2.092 minutos para Agüero, 3.186 para Gabriel, 23 gols para cada, ou seja, o Agüero marca um gol a cada 91 minutos. O Gabriel Jesus precisa de 138 minutos para marcar um gol. Só que olha as assistências: 4 para Agüero, 14 para Gabriel Jesus, 523 minutos para Agüero dar um passe para o gol. Já Gabriel Jesus precisa de menos da metade. Os números comprovam o que todo mundo fala: o Agüero é mais matador, mas o Gabriel Jesus participa mais das partidas. E o que dizer da defesa do City? Muitas lesões, muitos gols sofridos, muitos questionamentos. Só para a gente ter uma ideia, na Premier League foram 35 gols sofridos. Se compararmos com duas temporadas atrás, quando o Guardiola conquistou o primeiro título da Premier League, o City sofreu 27 gols. Na temporada passada, City campeão de novo, foram apenas 23 gols sofridos. A gente conversou sobre isso com o Ederson lá no início da temporada e ele falou que o problema vinha sendo o City jogar com as linhas mais avançadas, uma tática do Pep Guardiola. Cara, realmente a gente está jogando um pouco mais alto, mas ali quando a gente joga muito, muito alto, eu acho que pra você fazer uma linha de impedimento é mais complicado, porque quando você pega jogadores muito rápidos ou um da linha abaixa um pouco antes, acaba acontecendo o que aconteceu no último jogo do campeonato. É claro que a gente precisa adaptar todas as situações e com essa não é diferente. A gente está jogando mais alto, mas também é porque o treinador pediu isso, ele trabalhou isso, ele sabe, eu acho que ele pensa que é bom pra gente também. Detalhe, mesmo com desfalques na defesa e sofrendo mais gols do que nas duas últimas temporadas, o Ederson ganhou a luva de ouro. Foram 16 clean sheets e agora o City sonha em conquistar a Champions League pela primeira vez na história. E claro, não dá pra falar do City sem citar Kevin De Bruyne. Igualou o recorde de Thierry Henry,
20 assistências em uma edição de Premier League. He sees passes and actions that the normal human beings cannot see it. So having a special vision. Fala Renato, galera ligada aqui no Premier League Show. Na semana passada, o Manchester City agitou o mercado na Premier League com as contratações do Ake e do Fernand Torres. Essa semana, o campeão Liverpool confirmou a contratação do lateral esquerdo Kostas Tsimikas por pouco mais de 11 milhões de libras. O grego de 24 anos jogava pelo Olympiacos, se destacou no futebol grego e na imprensa inglesa circula a informação de que o Jürgen Klopp telefonou para o Tsimikas para convencê-lo a jogar pelos Reds. Será que é tão difícil convencer um jogador atualmente a jogar pelo Liverpool? No Tottenham de José Mourinho, uma chegada e uma saída. As duas confirmações foram nesta semana. Pierre Højbjerg, meia, que era do Southampton, foi contratado. O valor não foi declarado. 134 jogos e 5 gols fez o meia quando atuava no sul da Inglaterra. E justamente para o Southampton, um jogador do Tottenham vai em definitivo. Kyle Walker-Peters, 12 milhões de libras. Ele já estava emprestado desde o início do ano para a equipe do Sul e agora fica em definitivo. E além da permanência do Kyle Walker-Peters, o Southampton também anunciou a chegada de um jogador para reforçar o seu setor defensivo. O zagueiro nascido em Gana, de 21 anos, Mohamed Salisu, estava no Real Valladolid da Espanha. Se destacou, foi contratado por 10 milhões de libras, fez 32 jogos na última temporada e agora vai atuar na Premier League. E para a gente fechar as notícias do mercado da bola nesta semana no Premier League Show, Leeds United de volta à primeira divisão e o técnico Marcelo Bielsa quer a manutenção da sua base campeã da Championship. Três jogadores que estavam emprestados vão ficar no Leeds. O Helder Costa, que pertencia ao Wolverhampton, o Meslier, goleiro, que pertencia ao Lorient, e o Jack Harrison, ponta, que pertencia ao Manchester City há 2 anos, estava atuando emprestado no Leeds United. Joe Gelhardt, jogador de ataque, era do Wigan, se destacou nessa última temporada, tem só 18 anos. E o Leeds conta com ele para reforçar o seu elenco para a disputa da próxima edição do Campeonato Inglês. Tchau, um abraço! Gustavo Ribeirão trazendo as novidades do mercado e, pois é, Pep Guardiola terá uma companhia especial na próxima temporada, o amigo Marcelo Bielsa. I'm lucky to sometimes have the opportunity to talk to him, to see him. And I think for the world football, with his ethics, with his behavior, with the special way he plays, he's an authentic manager, because no other manager in the world can play the way he plays. You can learn a lot about his own style. His product, his final product, is always incredible personal. Don't imitate him. No one can imitate him. And that makes him feel so, so special. And I'm thinking, honestly, for the it's my personal opinion, for the English football, will be incredible to be in the Premier League next season and learn about him, on him, his teams, the way he played. Fala Renato, galera ligada no Premier League Show. Eu vou dar aqui pra gente 3 fatores pelos quais temos que ficar de olho no Leeds de Marcelo Bielsa para a temporada que vem. Então se liga aí. O primeiro ponto, o modelo de jogo. Bielsa é da escola Johan Cruyff, cruyffista, né? Ele gosta de jogar com intensidade defensiva, ou seja, marcar forte, chegando no famoso encaixe individual por setor, ou seja, onde está a bola, marcar e roubar o rápido, mais rápido possível para sair numa transição ofensiva em velocidade. Geralmente esse 4-1-4-1, nós temos o camisa 5 ali, o volante, que nessa temporada foi o Calvin Phillips, mas pode colocar outro jogador aí. Ele é fundamental nesse movimento de basculação de um lado para o outro e também na aproximação das linhas. E aí a gente vê que quando o Bielsa ataca, ele gosta de jogar no 3-3-1-3. Esse esquema aí vem com ele desde a época do Newell's Old Boys. Esse volante, ele desce, os zagueiros abrem, fazem ali uma linha de 3 defensores. Os 2 laterais sobem, junto com o interno, fazendo uma linha de sustentação para o engante, o camisa 10, a grande figura organizadora do jogo e que é muito importante nesse modelo de jogo do Bielsa para os 3 atacantes. Centroavante, os 2 pontas, às vezes podem ser 2 centroavantes e 1 ponta, pode ser 2 centroavantes e 1 meia ofensivo, mas mais ou menos esse é o 3-3-1-3 do Bielsa que deve ser mantido na próxima temporada. E só para a gente dar mais um destaquezinho aí do modelo de jogo,
Olha só, Renato, a intensidade defensiva da Championship, esses todos os times dessa última temporada. O Leeds United é o que teve mais intensidade defensiva em todas as faixas do campo, do meio para frente. Só o Burnley ali que foi o que teve mais ou menos parecida. Então é um time que é muito forte defensivamente e deve se manter assim na Premier League. O segundo fator é a questão do investimento. O proprietário André Hadrizani já disse que deve aceitar investidores para aumentar a capacidade financeira do clube. Diz-se que a empresa do Qatar Sports, que é a proprietária do Paris Saint-Germain, deve aportar euros no Leeds United, no caso, libras no Leeds United. Se for assim, olha, vai aumentar o cofrinho do Bielsa para ele poder contratar para a próxima temporada. E aí vem o terceiro fator, Renato, que é indiscutível e que ninguém fala. Marcelo Bielsa é o melhor scout do mundo do futebol. Tanto é assim que ele já está de olho em dois jovens, né? Um que já foi fechado, o norte-irlandês Charlie Allen, e também o inglês Cody Dramé, do Fulham. Os dois da seleção de base, tanto da Irlanda do Norte quanto da Inglaterra, jovens talentos que estão de olho em Bielsa, jogadores que ele sabe olhar. Ele, desde a época do News, ele sabia escolher muito bem os seus elencos. Valeu, grande Gufo, e vocês sabem quem é o grande rival do Leeds? O Manchester United, de Solskjaer, terceiro colocado da Premier League, conquistou vaga na próxima Champions League e ainda disputa a Europa League. Joga a semifinal contra o Sevilla no domingo. E olha, teve um momento da temporada que parecia que o Solskjaer não ia aguentar, não ia permanecer no cargo. Ele estava sendo muito criticado por todo mundo aqui na Inglaterra. When Solskjaer first took Manchester United as an interim manager, things went really well. They won 9 out of 10 games. And everyone was saying he's the right man, he's the man to take this club forward. I was one who personally said that they should have waited until the end of the season. They should have done their researches on other managers and have made a decision from there. Now what we're seeing now at Old Trafford under Solskjaer is a team that's, you know, inconsistent. You know, you've got to remember Solskjaer, you know, was at Cardiff and Mould, you know, to manage the greatest club in the world. You know, it's a tough call to make, and I think the owners have got to stay with him. They've got to, because, you know, if there's a project here and he wants to build something at Old Trafford, Solskjaer ficou e o United subiu muito de produção, 17 vitórias, 6 empates e apenas uma derrota nos últimos 24 jogos. Que ascensão desse time! E claro, se tem um cara que ajudou o técnico norueguês, foi o meia português Bruno Fernandes. Chegou em janeiro e mudou a história da temporada do United. 11 gols em 21 jogos pelos Red Devils. Os portugueses realmente se dão bem nesse time. Minha equipa de sonho sempre foi o Manchester, como eu já referi, segui os passos do Cristiano, vi o Cristiano crescer aqui, vi o Cristiano tornar-se grande aqui e tornar-se o melhor do mundo, e obviamente seguir toda a equipa que eles tinham, as conquistas que eles conseguiram, Premier League, Liga dos Campeões, tudo. Desde novo sempre fiz, como médio, sempre fiz alguns golos, nunca fiz tantos como tenho feito agora. Tem sido uma coisa que eu ao longo do tempo tenho vindo a trabalhar, o poder chegar mais perto da área, o poder fazer mais remates, o poder estar mais dentro do jogo. Para encerrar, a grande surpresa da temporada, o Sheffield United, time com o elenco mais barato de toda a Premier League, terminou na parte de cima da tabela, nona colocação, sem nenhum risco de rebaixamento. E teve ainda um grande destaque, Dean Henderson, goleiro de 23 anos, emprestado pelo Manchester United. Afinal, qual o segredo desse time comandado por Chris Wilder? Fight, keep fighting and maintain to fight, and at the end of the day we've got a great team spirit in the dressing room who will work hard for each other, and we've got a great team. Not so many individuals, but if you work together as a team, there's always a chance you can get good results. Ponto final em mais um Premier League Show, o último dessa longa temporada. Foi mais de um ano de Premier League Show todas as semanas. Agora a gente também precisa de um descanso, precisa aproveitar o verão aqui na Inglaterra. Voltamos em 3 semanas, já projetando a próxima temporada, que também promete muito. Será mais uma temporada de VAR, a tecnologia de vídeo implantada nessa temporada aqui na Inglaterra, e deu muito o que falar. Valeu, pessoal, um abraço. What are your thoughts on VAR?
Yeah, good question. My thought is that I was happy with it first when it came because it makes the game more honest, which is always important, of course. But now I'm getting a bit annoyed with it because, you know, it takes some part of the beauty of the game away. And then, I mean, if you score a goal, now you see players don't really celebrating, they're waiting, they're looking. It just takes away the beauty of the game, in my opinion, as well. This is the Premier League. This is the best competition in the world, with characteristics that if we change them, we are killing the best league in the world. Que tomen nota. Los que mandan que tomen nota. Si toda la gente se queja es porque algo hay. Porque es una falta de criterio. A veces es mano, a veces no es mano, a veces offside, a veces no offside. Seguro que el año que viene se mejorará.